Oi, amigos da Pelada Como Ela É. Hoje nós estamos aqui na Pelada do SEMA, que acontece sempre no condomínio de Santa Mônica. Nós vamos falar com a Maria Luísa, mulher do Ronaldão. E eu queria que ela falasse como é que ela vê essa relação do homem com a pelada. Olha, eu vejo essa relação deles de uma fidelidade impressionante, né? Segundas e quintas a gente não pode marcar nada lá em casa, né? E aquele horário é sagrado. Chova ou faça sol. Às vezes ele tá com dor no joelho, né? Ele fala, Luísa, me arranja aí um alginac de mil, eu quero tomar para poder jogar minha bola. Mas eu acho que tem uma segunda intenção, que é o churrasco. É um churrasco. Mas é um dia tranquilo lá em casa, porque eu não preciso deixar o jantar. Ele é o famoso rei do rango. O Ronaldo é muito famoso. E você parece que participa, você até parece que fez uma música para ele. É verdade, eu fiz uma música, eu fiz uma letra. Eles devem estar com ela gravada, né? Até esqueci já como é que era a letra, mas era mais ou menos assim, o Ronaldo, o rei do rango, não consegue ficar parado, de uma comida ele vai a outra, é uma letra maravilhosa. O Marquinhos deve ter lá guardadinho, mas é impressionante, quando ele está comendo uma macarronada, ele já pensa numa carne assada. Ele está comendo a carne assada, ele pensa numa rabada. Ele dá rabada, ele já imagina assim, um sopadinho, ou uma macarronada de novo. Ele é insaciável. Impressionante. É o rei do rango. Como é que você vê essa história das mulheres não conseguirem se reunir tão frequentemente? Elas se reúnem mais pro shopping. Eu acho que a mulher, ela peca muito por não focar nessa fidelidade, nessa amizade pura. Eu acho uma coisa muito bonita, né? A mulher é mais... Ela é muito superficial nessa parte, né? Ela vê uma competição. A mulher é muito competitiva, né? Ela vai ter roupa, ela vai ter modismo. Ela não é essa fidelidade, a gente poder marcar uma sexta-feira também para sair. Eu acho que seria maravilhoso toda sexta-feira nós sairmos, as esposas, né? Reunindo assim. Tenho certeza que eles iam morrer de ciúme. E o seu time qual é? O time é o Flamengo. E você vai a Maracanã? Não, não vou. Assisto pela televisão. Já foi assistir pelado? Já. Eu gosto muito, né? Uma coisa que só falam em casa, né? Minhas filhas são praticamente umas atletas, elas correm maratona, né? Então, o esporte lá em casa é o tempo todo. Parabéns então, hein? Obrigada.